E aí galera, mais um vídeo aqui no canal. Estamos vindo ali no roçado, tá longe ainda um pouco. Chega lá, eu mostrar tudo pra vocês. Meu irmão já deve estar por lá na colheita lá da fava. E não esqueça aí, vai deixando o like, compartilhando o vídeo, galera. Tô na moto aqui, vou chegar lá e vou mostrar tudo pra vocês, beleza? Olha, vamos embora. É isso aí galera, chegando aqui ó, a moto do meu irmão já tá aqui e agora eu vou seguir pra lá ó, lá em cima. Ele deve estar por lá já na colheita e vou mais uma vez aqui ó, atravessar, passar pro outro lado, né, por cima aí desse negócio aí galera. Não sei se vocês conhecem. Vai ser uma bela ideia, né? Vamos embora. É isso aí, galera. Agora eu vou seguir lá. Vamos embora lá no roçado. A do meu irmão. E vim gravar aqui pra vocês. Mostrar mais um pouco do nosso dia a dia. Que é mais no roçado, na roça. Vamos embora. Aqui tá verdinho ainda essa vagem, ó. Olha só, galera. Esse pé de manga aí. Essa manga aí vai dar. Vai dar boa, viu? Quarto de flores aí, galera. Muito, muito lindo mesmo. É isso. Chegando lá. Nossa, lá em cima eu mostro tudo pra vocês, beleza? Vamos embora. É isso, galera. Já tô quase perto. Então é isso, galera. Já tô aqui. Roçado subindo aqui, quase perto já. Bem pertinho aqui do roçado. E sempre trazendo um lanchinho aí, ó. Pra animar mais, né, o dia. Amanhã, produtivo. Vamos embora. Vamos chegar daqui a pouco. Bastante cansativo subindo aqui, porque eu peguei uma ladeira. Mas estou chegando lá, galera. Mais um pouco aí do nosso dia a dia para vocês. Olha só, galera. Só marmeleira aí, ó. Quem conhece marmeleira? Segui aqui no caminho. Ficou bastante. Folha do marmeleiro está caindo. Verão aqui. Aí galera, chegando aqui ó, no roçado dele ó, meu irmão Jobs. Por aqui ele já colheu bastante. Vai ter a segunda ponha da fava. Foi lá seco, ficou as verdes. Ainda ó. As verdes já estão secas para ele fazer a segunda ponha. E aí? Cadê tu, cara? Eu vim, hein? Tá por lá, ó. É isso aí, pessoal. Vamos começar aqui na segunda ponha. Tá na segunda ponha? Olha como tem bastante seco aí na segunda ponha. Quando eu tava apanhando, galera, ó. Isso aqui tava verde, né? Apanhou a seca, ficou a verde. Agora tá ficando tudo seco de novo. É isso aí, vamos embora. Tava limpinha também, né? Essa segunda ponha.
muita não, mas dá pra aproveitar, hein? Aproveitar isso aí. Diretamente da roça para vocês aí que gostam desse tipo de conteúdo, né, galera? E aqui tem outro roçado aí, ó. Aqui, galera, ó, já roçaram aqui. Isso aqui é para ser um novo roçado, ó. A toucaria. Tem gente também que gosta de deixar a jurema, né? Pra favinho ramar. Mas isso aqui ficou mais toco. Aí o vizinho aí só vai colocar fogo. Esperar a chuva aí próximo ano pra fazer o plantio aí da fava. Junto com o milho. Aqui, ó, só. Maravilha, galera. Tá perto de terminar o roçado? Tá perto já. Segunda-feira. A segunda ele diz que já tá terminando, né? A colheita. Segunda-feira termina pra começar no milho. Começar o milho, vai ser a quebra do milho também. E a gente vai mostrar aqui, né? No canal. Vai estar mostrando aí também. Aí, galera, ó. Tem milho seco aí, ó, pra fazer. Pra colher também. Agora, tá custando quanto a saca do milho aqui? R$100. R$100, 60 quilos. E a farra lavandeira, 850. E a farra lavandeira tá 850, galera. A branquinha tá custando R$900 o saco dela, 60 quilos. A branca, 900? É. É isso aí. E a nossa região aí, como é que tá? O preço aí, o valor da saca da farra de 60 quilos, galera. Só comentar aí, deixar o seu comentário. E claro também, deixa aquele like. Fortalece aí o vídeo, galera. Deixando o like. E compartilhando também, né? Vai, ó. Olha aí, coisa linda aí, ó. Vim aqui filmar para vocês a maravilha aí do nosso Nordeste, galera. Ah, não dá muito tempo não, por causa que é... Ó, é a segunda apanha já não é muito boa como a primeira, né? É. Primeira apanha aí era de primeira. Lá tem embaixo que é boa. Ó. Tá, olha só. Tem embaixo aí, ó. Muito bom, hein? Show de bola. Olha aí, galera. Olha aí, pessoal. Estamos aqui. Mais um dia aqui. Falando que eu tô continuando aqui o trabalho, né? Final de semana. Estamos aqui pegados. Pegada aí, ó. Deixa aquele like, galera. Vai compartilhando. Dando continuidade aqui nesse trabalho. Ajudando aí a fortalecer o nosso trabalho. Trabalho aqui na roça não para, pessoal. Aqui no interior da Paraíba. Cidade aqui é Mogeiro. Aí, ó. Comunidade de Frito de Gameleira. Olha o tamanho aí dessa vagem aí da fava, né? É. Tem região que o pessoal chama vagem. É, região é vagem, né? Aqui é vagem, nós chamamos. Na nossa região o pessoal costuma chamar de vagem. Diretamente do nosso... Mostra aqui. Nordeste, olha aí, ó. Ó, tem que registrar aqui para vocês, galera. E lembrando, galera, isso aqui já foi tomado já, viu? As baixas verdes ficou. Ainda tá ficando umas baixinhas verdes. É, tem baixa verde ainda, galera, ó. Como vocês podem ver. Mas tem que apoiar tudo, né? Pra escolher lá. Não tô deixando. Acho que ficar por aí, fica pro gado, né? O gado é só soltar os gado, os boi. As vacas aqui dentro. Dentro desse cozinhado, né? É. Se quiser vir buscar um cozinhado, pode ir. Às vezes o pessoal também pede um cozinhado da verde, né? É. Pava verde. E eles mandam o pessoal vir e leva pra casa. Olha, segunda apanha como tá bonito ainda aí, ó. É, de um toque pra outra. Bastante linda aí, ó. E a segunda panha. Na primeira panha tinha secado tudo junto, né? Era. Era tinha ficado muito lindo.
Igual eu deixei o ano passado. Ano passado eu deixei chuva, hein? É, amarelidão de farra. Segui aqui pra outro toco aqui, galera, ó. Ó, tudo segunda põe aqui, ó. A gente já passou aqui, já registrou para vocês nos primeiros vídeos. E agora estamos fazendo o segundo vídeo aí. Só faz depois que secou. A verde que ele deixou. Aqui. Olha aí, pessoal, que boniteza aqui de fala. Olha aí, ó. Segunda planha, viu? As baixas verdes ficou. As baixas tudo boa. Aí, ó. Olha que fava aí, ó, galera. Bem limpinha. Maravilha. E daqui a pouco fazer um lanchinho ali, né? É, daqui a pouco tem um lanchinho. O lanche tá galera. Aqui, ó. Tem pão aqui, ó. E assim, galera. Refrigerante. Mas... tem que ter um lanchinho pra animar, ó. Tem que ter um lanchinho nessa fura, graças a Deus. Pra animar e eu vou ajudar ele também, galera. Tô registrando aqui pra vocês. Já já vou ajudar ele aí pra gente... vai encher, encher o saco, a saca, né? Pra ir pra casa. É. Que daqui a pouco as favas aí começam a se abrir. Aí já não presta por causa do sol que tá ficando quente, né? É, e o Machado vai ter vídeo o quê? Aterrando a casa. É verdade. Vamos lá. Vai ter um vídeo aí também, nós aterrando aí a sapata dele aí. Tá construindo uma casa na cidade. A gente vai fazer lá um vídeo para vocês lá também. Vocês aí ficar ligado aí no nosso dia a dia, não é isso? Nosso dia a dia vai ter bastante vídeos para vocês, galera. A gente tá só concluindo aqui a colheita da fava para gravar mais vídeos diferentes para vocês, tá bom? Então desde já agradeço a todos aí que tá deixando aquele like, tá fortalecendo o nosso vídeo. E vamos bater a meta aí, galera, de 1000 visualizações aí. Se eu puder aí ver esse vídeo, ver o vídeo e deixa o like, vai servir aí para divulgar para mais pessoas, não é isso? Isso aí, pessoal. Deixa o like, compartilha o vídeo. E estamos por cá. Tô registrando aqui para cair para dentro também, para a gente terminar logo, para ir para casa. Daqui a pouco a gente tá mostrando mais, pessoal. Valeu! É isso, galera. Vamos ali despejar o seio, né? Maravilha, velho. Colocar o seio no saco, ver se já tá perto de encher o saco, né? Vamos desferrar o seio aqui e fazer aquele lanche, né? E lanchar, verdade. Bora. O lanche tá por ali. Vamos lá pro rancho, então? Pra cima, né? Fazer aquele lanche, galera. O rancho ficou lá pra... ficou longe, ó. Bem distante. Tá, chega pra cá. Finalizar o vídeo aqui no lanche, né? É isso aí, bora pra descer. Aí galera, ó. Chegou logo cedo, já tem fava aí no saco. E agora acabei de ajudar ele aqui pra encher outro seio, pra ficar mais fácil. E aí, tu acha que enche com outro? Mais um e meio. Mais um e meio, ele tá falando, pra encher esse saco. A luta continua por aqui, galera. Olha, legal. Mais um, eu acho que enche, pô. Acho que não tem que socar. Porque vai socar, né? É. Vai dar uma socada aí, aí a fava desce. Mas um bem cheio desse, eu acho que... dá pra encher, não? Vamos por cá, no meio do mato, no meio da roça. Olha lá, ó, o roçadão para trás. E estamos na segunda panha da fava. Isso aí. Achar para continuar aqui, encher esse saco. Né? É. Tá aqui, galera, ó. Aqui, ó. Tem pão, refrigerante. É mesmo, uma sombra. Pega aí. Subir lá pro rancho? Não, tá certo, não, né? Traga muito. Pega aí, senão você sentou.
Vamos sentar aqui, ó. Sentar no saco aqui, galera. E aí? Vamos embora? Vamos lanchar? Olha. Mostrar aqui pra galera. Lanche pra animar amanhã, produtiva. Diretamente aqui, galera, do nosso aí, Nordeste. Pãozinho aí, ó. Pãozinho doce aí, ó. Tá servido. Bom demais. Bom não, mel, né? Bom não. E aqui, ó. Refrigerantezinho. Refrigerante, não pode faltar. E também, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Fartura aqui na roça. Esse bolinho, bolinho. Né? Quem conhece esse bolo aí, galera, ó. Bolo típico aqui do Nordeste, né? Bolinho de... acho que é mandioca, né? Mostra aqui pro povo. Ó, esse bolinho é bom demais, hein? Isso é bolo de mandioca. Mandioca, é. Então é isso aí, pessoal. Aí a gente vai... dá início aqui ao lanche pra continuar. Vamos aqui lanchar. Terminar de encher aqui aquela saca ali, ó. E aí, galera, vamos ver agora se vai... ele vai conseguir encher esse saco mais um seu pra gente ir pra casa, né? Sexta-feira, sextou. Logo cedinho nós já tá indo aqui se embora pra casa. Meu irmão aqui, ó, na roça. Muita pessoa. E aí, vai dar pra encher ou não? Tá não, mas... mas vamos embora, né? Pra casa. Embora sim, né? Outro dia, hoje é sexta-feira. Hoje é sextou. A galera sempre costuma sair do serviço mais cedo, né? O sol já tá esquentando, a pava já tá querendo abrir. E já estamos na meta de ir pra casa, é isso aí. Tá. A rocha, falei pra tu. Vai dar socada aí o saco, será? Eita, essa é a vida do nosso Nordeste aqui. Isso é bom demais, galera. Chavinha dessa é um luxo. Deu? Deu certo aí? Aí, galera, saca aí cheia aí, ó. Finalizando aqui mais uma manhã produtiva. Manhã aqui. Agora são praticamente 8 horas da manhã. E estamos indo agora para casa, né? Depois de colher aqui a saca aí na base aí da fava. Segui pra casa. Sextou, meu filho. E aí? Isso aí, galera. Mais um dia de colheita aqui, né? Vai costurar o saco. Costurar o saco agora. E pegar descendo. Pegar descendo. Lá pra onde tá as motos, né? As motos ficou lá embaixo, cara. Não deu pra chegar aqui, como vocês podem ver aí, ó. Subindo aí só mato. É a vida do nordestino aqui, que gosta da agricultura familiar. Agricultura no roçado. Deu bom, não foi o saco? Dá pra ir embora. Isso aí, galera, vamos embora. E galera, vamos mostrar ele onde ele armazenamento da fava dele, onde é que fica. Onde ele armazena a fava, né? É aqui onde ele armazena a fava dele, olha. É tudo tu aqui? Tudo dele aqui, galera, ó. Vou mostrar agora pra vocês. Aqui, ó. A colheita dele tá vindo todinha pra aqui, ó. Logo mais
Vai ser no trator, né? O trator vai debulhar ela todinha aqui, cara. Vai bater ela todinha no trator. E a gente vai mostrar para vocês o passo a passo. Se vai sair todinha limpa. É isso? Amarra o saco e vamos despejar aqui. Acho que dá quatro. Mais ou menos quantos sacos aqui? Mais ou menos quantos sacos? Uns 14 apanhados na bagem. 14 na bagem, dá mais ou menos quanto? Uns 6? 5? 2,5. 2,5? Dá 2,5 de caroço, tá vendo, galera? Como é aqui a. Como é difícil. As coisas difíceis, galera. Ó. Isso aqui tudinho pra dar. 7,5. A previsãozinha aí. Só fala. Despeja. Depósito de armazenamento da fava dele. Olha aí, ó. Mais um, né? Pra conta. E é isso aí, a luta é essa, galera. A luta é essa. Colher a fava pra. Isso aí, pessoal. Deixa o like, compartilha o vídeo. Show!